A presidente do Superior Tribunal de Justiça, STJ, ministra Maria Tereza de Assis Moura, autorizou hoje o prosseguimento do processo de compra dos blindados Centauro II pelo Exército Brasileiro. Com isso, foi suspensa a decisão liminar emitida no dia 5 de dezembro pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região, TRF1, a qual impediu naquela data a assinatura do contrato referente à aquisição de 98 blindados. A ministra justificou a decisão alegando que tal aquisição faz parte de uma política pública de longo prazo, amparada em decisão técnica e referente ao projeto iniciado há 10 anos, com gasto devidamente aprovado pelo Congresso Nacional em 2019, salientando ainda que a compra será feita ao longo dos próximos 17 anos, sem previsão de desembolso instantâneo de 5 bilhões de reais, como alegado na decisão liminar, necessitando o pagamento de apenas 1 milhão até amanhã para a confirmação do contrato. Conforme esclarecido pela União em seu recurso à decisão liminar, apenas dois blindados serão adquiridos em um primeiro momento, os quais serão submetidos a testes para posteriormente dar prosseguimento à aquisição do lote total. A presidente do STJ destacou ainda que a continuidade do projeto de renovação do parque bélico deve ser assegurada e que a liminar concedida pode ocasionar majoração de valores, compromete a estrutura e plano de defesa externa e capacidade de defesa nacional. Em sua decisão, refutou ainda a associação entre cortes para saúde e educação e investimento para aquisição de blindados, uma vez que a previsão deste investimento foi aprovada pelo Congresso e da impossibilidade legal de desvincular despesas e direcionar a outras áreas. Gostaria de pedir aos queridos amigos para que não esqueça de deixar seu like ao final do vídeo e compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo!